foi adotado somente a parcela B, o incremento, como incremento. Então, como é feito esse cálculo? Mais uma vez, ele é bastante simples, né? A gente pega o processo da supridora, a ela é adicionado os ativos, né, das cooperativas. Quando permissionária, a gente usa a regra do PRORET 8.1. Quando o concessionário, que no caso da Cooper Aliança, é feita uma regressão linear. Isso para a base de remuneração. Para os custos operacionais, esses seguem o da supridora, né? Então, quando se incrementa lá unidades consumidoras, a gente percebe um incremento lá no custo operacional, alteração do custo operacional. O adicional de receita, por outro lado, a gente utiliza o mercado da cooperativa na mesma período de referência da supridora, ou seja, a supridora é um mês antes ou depois, é sempre referência aos 12 meses antes, multiplicada pela tarifa resultante da revisão. Lembrando que a lei, ela traz sempre essa referência, né, à revisão da supridora. Depois, também, a lei, ela traz outro aspecto, que é retirado dos descontos, né? Tipo, se, por um lado, ela dá uma receita nova à cooperativa, né, que seria o valor da subvenção, por outro lado, ela tira um, são os subsídios, né, os descontos que as cooperativas têm, até o TUSD, ou nos dois, né? Então, a lei, ela também traz essa contrapartida, ou seja, dá-se a subvenção, tira-se os subsídios na compra de energia e no transporte da supridora. Aqui o resultado, que é o mesmo que contido lá na nota técnica que foi para a audiência pública, né, a mesma tabelinha, em que estão elencados as supridoras, as cooperativas, e a densidade de cargas e a subvenção. Também é dado como fato de curiosidade o total de subvenção, de subsídio que tem hoje, ou seja, os descontos até aí na TUSD, para cada empresa, né, e quanto que essa nova a subvenção significa dentro da tarifa total de cada uma. Existiram vários contatos de diversas cooperativas perguntando como foi feito o cálculo, né? Então, aqui eu trago mais simples como buscar o cálculo para ser feito, né? Eles estão, as planilhas da supridora que a gente usa como base, os SPARTs, elas estão disponíveis lá no site da ANEEL. Então, se for lá na área de tarifas e procurar lá os resultados, basta procurar, você acha. Aqui, no caso, nós temos a Celesc, tem lá o primeiro arquivozinho. Lá temos a planilha da Celesc, Sparta, que ela é usada como base. Então, como que foi feito aquele cálculo da densidade, que é a maior pergunta, né? Pergunta mais comum. Então, foi usado o mercado TE, da supridora. Então, você basta ir lá no mercado, a aba mercado, da Celesc, tem lá os 15 milhões de mega. Aí, contra isso, a gente dividiu, já que foi considerado para densidade de carga, o mercado dividido por quilômetros de rede, somou-se todos os quilômetros de rede existentes da Celesc. E ali do lado tem o cálculo da densidade. O mercado TE, dividido por quilômetros de rede, deu aquela densidade. As algumas permissionárias perguntaram como que foi feito delas, né, a densidade. O delas é mais ou menos a mesma lógica. Só que muitas vezes é preciso deslocar, porque a densidade também ela traz para o período da supridora. Ou seja, no caso da Celesc, as supridas permissionárias dela são em setembro. Na verdade, o mercado não refere-se a setembro de 16, mas é agosto, volta-se 12 meses. Pega aquele mercado TE, dividido pelo quilômetro de rede, aquele que existia no histórico do primeiro ciclo. Aí chegamos àquela densidade. Outra questão, a lei, ela também traz quando se aplica. Ou seja, como a referência é o processo de revisão da supridora, a lei, ela traz que, caso ele tivesse ocorrido em 2015 ou 2016, a ANEEL retroagiria e valeria a partir do primeiro processo, de forma prospectiva. Aqui, o caso da Celesc, ela aconteceu em 2016, então volta-se em 2016, e lá calcula-se, e a partir de 2017, ele fica válido a subvenção. Mas existem casos de supridores que só ocorreram em 2018. Então, nesse caso, não foi calculada nenhuma subvenção, mesmo porque eles não é possível calcular. E quando ocorrer lá em 2018, por exemplo, a RGE, acontecer em 2018,
lá sim vai ser pedido os ativos e será feito o cálculo da subvenção para aquelas empresas supridas da Celesc, para as cooperativas. Por fim, como que está sendo a regra hoje, né? Quando a diretoria decidiu pela abertura da audiência pública, ela, através do despacho, esse despacho, o 1851, que para aquelas que já fossem possíveis calcular o passado, a aplicação segue o que estava na audiência pública para aqueles valores e segue-se a regra, começa a tirar TUS de ITE, independente do processo, e o ajuste ficaria para o ano seguinte, quando tivéssemos o valor definitivo. E criou um caso 2, que é aquelas cuja supridora só ocorreu em 2018. Então, como que fica nesses casos? Nesses casos, segue a regra geral, ou seja, sem a definição da subvenção, com retirada dos descontos quando? Segundo a revisão. Mas a ANEEL decidiu também criar um novo limite. Então, vai ser retirado os descontos na TE, de forma que o efeito final consumidor não ultrapasse 20, de forma que ela fique parecida com as demais. Era isso. Muito obrigado. Obrigado, Zé Roberto. Então, feita essa apresentação inicial, passamos a ouvir e registrar as sugestões e propostas dos expositores inscritos. Quem desejar fazer uso da palavra pode procurar o nosso pessoal de apoio na recepção. Assim, de imediato, passo a palavra para o primeiro expositor, que é o senhor Manuel Mesquita Neto, que é o presidente do Conselho de Consumidores da ANEEL. Por favor, senhor Manuel. Bom, agora sim. Boa tarde a todos. Boa tarde, doutor Jurosa. O Conselho de Consumidores, hoje estamos aqui, lamentavelmente, discutindo sem muita margem para manobras uma questão que será onerosa para todos nós consumidores e decorre de uma decisão política num ambiente que nós consumidores constantemente somos esquecidos. Simplesmente nos passam a conta para ser paga. Esperamos que ao término desse processo tenhamos esse efeito minimizado e se levado como prioridade a modicidade tarifária. Definir a densidade de carga por megawatt hora quilômetro de rede de distribuição, mas o que é ser denso? Destaque no valor da subvenção nos processos tarifários. Falta de uma estimativa de impacto para todas as cooperativas e permissionárias compromete a participação do consumidor. Nós concordamos que se utilize a energia dividida por quilômetro de rede de distribuição como forma de caracterizar a densidade de carga. Entretanto, esperamos com maior clareza no limite do repasse. Qual é o número que define ser a região mais ou menos densa? Precisamos que essa informação fique transparente. Nosso entendimento com relação à transparência do processo é de que deve haver previsão normativa do cálculo em separado desse componente nos processos de mudança da tarifa. Já está muito difícil aceitar que uma política de governo recaia sobre o consumidor. Precisamos, portanto, da máxima transparência possível, até que para possamos monitorar o bom uso desse subsídio cruzado que se cria. Não podemos deixar de alertar a agência pela falta de informação sobre a área de concessão a qual a Enel faz a cobertura. Nós temos, e não faz parte do ranking, as permissionárias, por exemplo, em Resende, no estado do Rio de Janeiro, tem uma permissionária que não faz parte do ranking exposto pela agência, e a revisão tarifária foi feita esse ano, se não me engano. Entendemos que em todas
que nem todas têm um número devidamente apurado ainda. Mas precisamos, ao menos, saber que haverá impacto e no material apresentado pela agência, sequer se menciona se a cooperativa atendida pela área da Enel sofrerá um impacto ou não para nós consumidores da área da distribuidora. Também não podemos concordar que a subvenção seja incorporada ao processo tarifário da cooperativa como item econômico. Em sendo assim, o valor será perpetuado e sua retirada muito mais complexa. Entendemos que esse valor deva ser considerado como item financeiro para evitar esse conceito equivocado e permitir o reflexo real desse subsídio na tarefa cooperativa, até porque se prevê a fiscalização por parte da ANEEL e o uso de dados contábeis. E por fim, não menos importante, nós entendemos que há espaço para aprimoramento da proposta da agência e esse aprimoramento deve ser o de considerar os ganhos de produtividade no mercado da permissionária ou cooperativa e não considerar o ganho de produtividade criará uma distorção no valor real a ser subsidiado, onerando desnecessariamente o consumidor, ferindo o pilar da modicidade tarifária em qual a agência se preocupa e busca buscar em todas as suas revisões. Muito obrigado. Obrigado, Manuel. Convido, na sequência, a senhora Adriana Santos Leite, da Sulgip, a diretora jurídica. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos presentes na mesa. Meu nome é Adriana Leite, eu sou a diretora jurídica administrativa da Sulgip e vim aqui apresentar nossa contribuição para a audiência pública 035. Antes de adentrar na apresentação da nossa contribuição, eu vou ponderar algumas informações sobre a Sulgip. Nós somos uma concessionária de distribuição de energia elétrica de pequeno porte, com mercado inferior a 500 gigawatt-hora ano, e nós atendemos 14 municípios assim distribuídos, 12 no estado de Sergipe, na região centro-sul, e 2 no estado da Bahia. Nós atendemos 146 mil consumidores, aproximadamente. E nós temos uma rede de distribuição de 8.133 quilômetros de rede. Com essas informações, nós conseguimos obter os seguintes dados: que a densidade da Sulgip, observando as informações do terceiro ciclo de revisão tarifária, ela possui uma densidade de 66.13. E a nossa supridora, que é a Energisa, ela possui uma densidade de 196.10. Já em relação ao quarto ciclo de revisão tarifária, cuja nossa revisão ocorreu agora nesse ano, em maio, agora 2017, nós conseguimos observar que a densidade da Sulgip é de 74.67. Infelizmente, eu não tenho as informações da Energisa, agora do quarto ciclo, mas a gente já consegue observar que a densidade da Sulgip em relação à sua supridora é muito baixa. Agora eu vou começar a explanar sobre efetivamente a minha contribuição. Nosso escopo primordial aqui é pleitear uma ampliação do objeto e do assunto da nota técnica 178, e, consequentemente, desta audiência pública, incluindo as concessionárias de pequeno porte com mercado inferior a 500 gigawatt-hora ano, em discussão para que sejam aqui discutidas as possibilidades do recebimento das subvenções. Esse nosso pleito é fundamentado na Lei 10.438, que é a lei que trata da CDE, que no seu artigo 13, inciso 13, ela não exclui de maneira alguma a possibilidade de as concessionárias receberem a mencionada subvenção aqui tratada. E se observarmos também o parágrafo 14, da mesma forma, não há qualquer tipo de vedação que as concessionárias de pequeno porte recebam também essa subvenção. Então, a audiência pública e a nota técnica estão omissas em tratar sobre esse assunto em relação às concessionárias de pequeno porte. Corroborando com a nossa assertiva, eu trago aqui esse quadro comparativo.
com informações que foram obtidas através da própria nota técnica apresentada, 178, e podemos observar que a SURGIP, essas informações aí são do terceiro ciclo, porque é o que eu tenho as informações completas. A densidade da SURGIP em relação à sua supridora é extremamente baixa, é de 34%. E algumas cooperativas que estão aqui sendo tratadas e com a possibilidade de recebimento da subvenção, elas têm até 79% de densidade, muito superior à densidade da SURGIP em relação às cooperativas aqui tratadas. Então, essa omissão na audiência pública e na nota técnica das concessionárias traz uma tremenda injustiça social. E eu digo isso por quê? Porque os consumidores da SURGIP e das outras concessionárias de pequeno porte, ou permissionárias, ou cooperativas que não estejam aqui sendo tratadas, que são os reais beneficiários dessa subvenção, porque essa subvenção irá trazer um efeito direto na redução da tarifa. Então, os nossos consumidores e de todas as demais concessionárias, cooperativas e permissionárias, eles estão sendo liminarmente excluídos da discussão e da possibilidade do recebimento dessa subvenção. Então, nós estamos aqui em nome dos consumidores da SURGIP e em nome de todos os consumidores que estão numa situação semelhante, ou seja, eles estão inseridos dentro de uma área de comprovada baixa densidade de carga do seu mercado, e viemos pleitear que a ANEEL, com toda a sabedoria e com todo o critério que sempre tem, analise a contribuição da SURGIP, verificando a possibilidade de tratar isonomicamente todos os consumidores que estejam em situações semelhantes. Eu agradeço a atenção aqui de todos, essa contribuição da SURGIP. Uma boa tarde a todos. Obrigado, Adriana. Na sequência, chamo a senhora Yara Lenusa de Oliveira Sobrosa, que é consultora da Infracop. Boa tarde a todos. Eu vou falar rapidamente aqui, não quero tomar tanto tempo, mas levantar os pontos que a gente observou. Nós fomos contratados pela Infracop justamente para avaliar a metodologia que foi aplicada e se ela estava de acordo com o que está na lei e o que a gente poderia trazer de contribuição técnica para essa audiência pública. A gente também compreende, assim como a ANEEL, que a densidade de carga ela está ligada diretamente à parcela B, ou seja, exatamente a parcela onde são tratados os custos gerenciáveis, o custo anual dos ativos, OIM. A nossa contribuição vai ser detalhada melhor em documental, mas também nós iremos apresentar aqui. Nós verificamos que alguns pontos eles não correspondem exatamente à caracterização dos custos, mesmo regulatórios, incorporados à supridora. Então, essa é a nossa preocupação. Nossa preocupação está em cima dos custos de OIM, tá? Também um pouco em cima dos custos de anual do ativos, no que se refere à base de remuneração, porque ela não foi abordada diretamente nessa audiência pública, mas ela tem um efeito de cálculo, no cálculo da subvenção. Então, ela, com principalmente as permissionárias que foram, assinaram os contratos, o aditivo, que migraram para o submódulo 8.4, elas voltam a ter o submódulo 8.1 do ProRET como modelo para cálculo de base. Então, como isso não foi, vamos dizer assim, discutido, voltou agora a discussão para o cálculo da subvenção, que se a gente tivesse um espaço melhor, né, um período para se discutir essa questão da base de remuneração, tanto para apuração da base e não fechar a porta, que a gente notou na nota técnica, que teria algum corte, inclusive migrando do submódulo 8.1
para a questão da base de banco de preços das concessionárias. Ou seja, o que as permissionárias entendem é que elas têm que ter uma oportunidade de apresentar suas contribuições com relação à base. A gente vai apresentar especificamente a parte do OIM, o que a gente entendeu que podem ser, que não divergem da metodologia da ANEEL, mas sim a gente somam o que a gente acha que é importante para caracterizar os custos dos regulatórios das permissionárias, e também sobre a questão da medida, né, que é da densidade de carga. Né? Nos parece que, em geral, a metodologia está representando o que está na lei, se ajustados, obviamente, esses pontos, né, que a gente vai trazer sugestões aqui. E, de uma certa forma, era um custo que teria mesmo para a supridora, ou seja, se ela agregasse essa área, a tarifa da supridora teria que ser aumentada para fazer frente a esses novos custos. Então, entende-se justa, muito justo, as permissionárias receberem essa subvenção, que, na verdade, vai ser estendida para os seus consumidores associados. Então, agora, era o que eu tinha a colocar, e nós vamos colocar mais detalhadamente a parte técnica através do meu colega. Obrigada. Muito obrigado, senhora Chiara. Eu convido agora o senhor Diego Boff, um consultor da OCB. Boa tarde a todos, boa tarde à mesa. Eu vou dar sequência ao que a Yara começou. Tá? Então, a gente é uma consultoria que foi contratada para analisar a parte técnica, a metodologia e fazer contribuições nesse. Tá? Então, assim, antes de qualquer coisa, as nossas contribuições, como a Yara falou, elas estão na linha da nota técnica. A gente entende que a nota técnica capturou o objeto da lei. E aqui a gente vai mexer, fazer contribuições em três pontos. Tá? O primeiro dele, então, densidade. A gente vai falar um ponto sobre densidade de carga. Qual é que é a nossa sugestão? Incorporar o número de consumidores como métrica para definição de densidade. Tá? Essa é a sugestão. O argumento, obviamente, que na contribuição escrita vai estar melhor embasado, né? Mas o argumento é que a correlação dos custos de parcela B, que existe, né? A correlação dos custos de parcela B com a quantidade de consumidores. Nosso segundo ponto de contribuição vai ser em relação ao custo operacional. Onde a nossa contribuição ela será ajustar o custo operacional na base dos cálculos de eficiência, mesmo com os parâmetros da supridora, mas na base, na partida do cálculo dos custos operacionais, tem esse ajuste. Qual o argumento? A metodologia da supridora deve ser aplicada sobre o custo operacional total, ou seja, suprida mais supridora. Tá? A gente não vai sugerir o uso do OPEX real. Tá, a gente vai propor uma metodologia para tentar contornar este ponto aqui. E o terceiro ponto, em relação à receita adicional, onde a nossa proposta vai ser retirar o efeito do mercado da suprida no adicional de receita. Tá? Com qual argumento? Este mercado já está na base de receita da supridora. Tá? E ele está na mesma linha da premissa adotada para os custos operacionais da AP. Tá? E eu já adianto que eu vou passar meu tempo. Então, ih, não saiu as corzinhas. Tudo bem. Qual que é a contribuição em relação a isso? Eu acho que é importante você cumprir o tempo. Se sobrar tempo do final, você volta. Tá bom. Tá? Em relação à densidade, então, a nossa proposta é que não seja adotada somente o mercado, pois eu posso ter um consumidor com um grande mercado distorcendo a relação da densidade. Então, supondo, num caso hipotético, uma distribuidora com apenas um consumidor, com um grande mercado, eu tenho uma densidade distorcida em relação ao número de consumidores, enquanto que eu posso ter vários consumidores com mercado pequeno. Tá? Então essa vai ser a linha da nossa contribuição. Aqui a gente traz um exemplo mostrando o caso da Coopera com a Celesc, quando eu olho para o mercado, realmente a Coopera é mais densa do que a Celesc, mas quando eu olho para o número de consumidores, essa não se verifica. O nosso número é diferente da nota técnica, porque a gente entende que tem que ser um mercado distribuído, e não só o mercado TE, que é o que, sim, circula pelas redes. Tá?
Então, a nossa contribuição em relação ao custo operacional. A ANEEL, ela propõe mexer, a nota técnica propõe mexer nas redes e número de consumidores, de forma a ajustar o custo operacional. A gente entende correto, a gente não faz contribuição em relação a esse ponto. A nossa proposta é lá no cálculo da eficiência, o cálculo do custo operacional eficiente, cuja primeira etapa é a receita da parcela B verificada no teste, a gente trabalha nesse ponto aqui, de qual forma que é a nossa sugestão. Retirar o que a supridora já paga de parcela B, numa tarifa de A4, por exemplo, incluir o mercado aberto na sua estrutura tarifária com essa receita. Tá? Isso fazendo para a parcela B completa. Primeiro passo. Segundo passo, essa é a diferença entre a proposta da ANEEL e a contribuição, no nosso proposta no nosso entendimento, obviamente. Então, seria, pelo que nós entendemos, até do exemplo que a gente estudou, eu preciso fazer um incremento aqui na receita de parcela B do ano teste, multiplicar pelo custo operacional e aí sim usando a estrutura da supridora e fazer um ponto de partida mais elevado. Tá? Com o objetivo de considerar o custo operacional suprida mais supridora. Então, onde isso impacta, acaba impactando nessa fórmula aqui, tá? Que é, é um dos pontos iniciais onde se define o custo eficiente. Tá? Então, eu não vou passar, mas é importante, por falta de tempo, se der tempo eu volto, mas a gente está propondo mexer nessa barrinha do ano teste, enquanto que a proposta da ANEEL já mexe nos limites. Tá? Aqui a gente trouxe três hipóteses, por causa do custo já estar dentro das métricas eficientes, na hipótese de estar abaixo e na hipótese de estar acima. Tá? E, em relação à dedução de receita, a gente considera que a receita deduzida, conforme em relação ao custo operacional, tá? Como não há adição de custo operacional em função de mercado, por considerar que o mercado já está já está gerando esse custo operacional dentro da supridora, a gente entende que a receita também está lá. Então, de forma simétrica, a gente propõe retirar o custo operacional daquele adicional de receita com base na estrutura de custo eficiente, que foi quando a gente encontrou o parâmetro para retirar o mercado. Então, essa é a construção do custo eficiente que está lá no Sparta. Então, o que eu falo aqui? Que o mercado representa 50% do custo operacional. Já estou acabando. Quando eu pego a estrutura aberta da supridora, eu vou no custo operacional, essa é a nossa proposta de ajuste. Retiro do custo operacional aquele 50% devido ao mercado e chego numa relação de parcela B de 73%. Tá? Então, o que a gente propõe antes? A gente propõe que na redução do adicional de receita, as tarifas sejam multiplicadas por esse ajuste, de forma a não considerar a receita devido ao custo operacional, devido ao mercado, duas vezes, uma vez que já está lá dentro. Então, assim, simplificadamente, essas são as nossas contribuições que a gente pretende elaborar e embasar melhor lá na contribuição. É isso. Ok. Obrigado. Obrigado, senhor. Eu acho que é importante só fazer um parênteses, que o mais importante além, né, embora a fala aqui, a apresentação aqui é muito importante, mas a apresentação por escrito, bem detalhada, que é o mais importante. Né? Às vezes o tempo aqui ele tem que ser um pouco mais reduzido, até para dar oportunidade a todos, mas o que a gente espera mesmo é a contribuição por escrito, que essa você consegue detalhar bem, e se houver necessidade de uma reunião, a gente o fará também. Tá? Não vejo grandes problemas. Vamos dar sequência, vamos chamar o senhor Enoque Dutra Garcia, da Certasa, que é o gerente da Certasa Energia. Boa tarde a todos. A colocação que a gente quer fazer, a contribuição, é referente à base de remuneração, né? Mais especificamente sobre a questão do banco de preço das permissionárias. No caso da Certasa, como a gente tem um comprometimento com a qualidade, né, e devido aos próprios indicadores da agência, a gente fez um investimento em um sistema de 69 kV, assim como outras cooperativas têm feito também.
E atualmente aproximadamente 75% do nosso mercado está então atendido por essa conexão em A3. O que ocorre? O módulo 8.1 ele subavaliou, no caso, os ativos de subestações, e isso já foi colocado em outras ocasiões pelas permissionárias, né? Mas com o advento do PRORET 8.4, então não houve um avanço nesse pleito de correção do SISBASE, principalmente sobre essa questão dos ativos das subestações. Então, a preocupação é sobre o critério, né, do valor novo de reposição a se aplicar sobre esses ativos. Trazendo como ilustração os números da Certaja, a gente então tem o valor original contábil de 14,64 milhões, com atualização pelo PCA seria 19,44 milhões e, adotando o PRORET 8.1, chegaríamos a um valor de 12,27 milhões. Colocando isso em percentuais, então, né, a gente observa a diferença entre a atualização pelo PCA em relação ao valor original contábil e em relação à valoração pelo PRORET. Então, é este ponto que nos traz a colocar a proposta de excluir do banco de preços, né, referenciais a parte dos ativos de subestações, uma proposta inicial de adotar os valores reais da cooperativa com a devida correção para este momento inicial e abrir uma discussão para a gente oportunamente, já que não está dentro do escopo dessa AP, né, a gente discutir esse ponto com a agência. Era essa a contribuição da Certaja. Obrigado. Obrigado, senhor Nobre. Na sequência, chamo o senhor Jânio Stefanello, que é o presidente das cooperativas do Rio Grande do Sul. Boa tarde a todos. Estou jurosa, alegria estar aqui compartilhando com o Anel nesse momento. E desculpe a nossa insegurança, né? Porque a mudança ela traz insegurança. Mas eu quero agradecer aqui ao doutor Davi e a sua equipe, o Manso e o Hermano, que têm construído um relacionamento altamente positivo de interlocução, de buscar na metodologia, e o que nós queremos é fazer fundamentação técnica consistente. E tenho aqui que agradecer ao doutor Romeu, que a construção da Lei 13.360 foi um grande debate no Congresso Nacional e dentro do Executivo. E quando nós construímos isso, hoje nós estamos coroando esse trabalho. O ideal seria que nós, há mais de 120 dias, tivéssemos feito já isso, né? E o impacto que teria dado na ponta, algumas cooperativas podiam ser evitados. A minha manifestação é muito mais agradecer, né, essa postura de abrir porta, de sentar na mesa, de construir caminhos em cima de bases técnicas consistentes e defender o tema que a nossa consultoria tá apresentando em questão de densidade, o custo operacional e da receita adicional. Esses temas são chave, eu acho, no entendimento, captura a necessidade que nós estamos enxergando para harmonizar e buscar o objetivo final e lembrar também a questão da base de remuneração regulatória. Nós temos 17 cooperativas que têm subestações em 138 e 69 kV, fizeram grandes investimentos nos últimos 5, 6 anos, né, e estão com seus ativos, com 50% deles dentro do sistema. Então, como construir isso? Eu acho que tem algumas sugestões. O que nós queremos é que espaço, né, para que nós possamos, independente, não seja o objeto da audiência, mas quem sabe a ANEEL consiga, na construção, nós enxergarmos alguma coisa de compensar esse tema. E no mais, é de desafiar aqui. As cooperativas hoje estão com os melhores indicadores do IASC, porque quando foram começados a ser consultados pela ANEEL, quando elas entraram no rol, e hoje, das todas as concessionárias, as 14 melhores notas do IASC são cooperativas. Por quê? Porque até nós não temos conselho de consumidores, nós temos uma assembleia com 1.000 pessoas que são donos da cooperativa. É muito mais que um conselho, não que eles não sejam importantes, a mostrar que a relação que nós temos com as cooperativas é uma relação de dono, que quer o melhor serviço com um preço justo. E que nós temos que buscar isso dentro da regulação, esse modelo. O regulador
está capturando isso, o Congresso Nacional enxergou isso, e eu acho que nós estamos culminando, e tenho certeza que a nossa equipe, que está crescendo, nós temos investido recursos significativos do Sistema S na capacitação dos nossos técnicos, e que estão mostrando, através dos indicadores de qualidade e de satisfação, a melhoria de gestão nas cooperativas. Agradecer mais uma vez, doutor Jurosa. Esperamos nós construir o próximo passo depois na conclusão desse trabalho. Muito obrigado. Obrigado a você, Jânio. Chamo então na sequência o senhor Marco Olívio, que é da Federação das Cooperativas de Energia do Estado de São Paulo. É o presidente, é o analista da federação. Boa tarde a todos. Doutor Jurosa, doutor Davi. Na verdade, eu falo em nome da FECURESP, passou o tempo para dar uma palavrinha da OCB. Agradecer o empenho da ANEEL na construção desse mecanismo, que a gente entende que é um mecanismo justo, que faz o subsídio ser racional, né? A gente dá uma quantifica realmente quanto merece, quanto é aquele valor da cooperativa, né? E a gente vê que a falta de informação não é só nas cooperativas, ou seja, a gente está se capacitando, né, Jânio? Mas todo brasileiro tem uma certa engenhoca que acha, não, deve ser assim, deve ser assado. Não, a gente tem que se olhar a fundo cada detalhe na metodologia, detalhe na legislação. E isso foi capturado, isso foi entendido pela ANEEL e se transformou nessa metodologia. O que a gente apresentou hoje foram ajustes dentro do que a lei determina. E então é mais para reforçar isso e parabenizar a ANEEL, tá? É nítida a evolução na regulação do Brasil depois da ANEEL, e é nítida a evolução nas cooperativas. Obrigado. Obrigado a você. Chamo na sequência a doutora Rosimeire, do Conselho Consumidor da Energisa Mato Grosso. Boa tarde a todos. Agradeço a direção da mesa, na pessoa do Dr. Jurosa, Dr. Davi, Fernanda, muito obrigada pelo espaço. Sempre cabe a gente reclamar como Conselho de Consumidores, porque a gente está pagando muita conta. Então, nós estamos aí debruçados sobre a consulta pública exarada pelo Ministério de Minas e Energia, e a notícia é que nós vamos reformular e nós vamos quebrar alguns subsídios cruzados. Essa é a notícia do Ministério de Minas e Energia. Então, nossa manifestação aqui é só dizer assim, há um cumprimento, né? A medida provisória 708 se transformou na 13.360. Nós estamos aqui para regular uma situação que foi conseguida pela classe rural dentro do nosso conselho, mas é sempre que alguém está pagando a conta. Acho que a justeza deve nos perseguir, né? Então, não tem que ter muita discussão, porque nós estamos aqui a normatizar um imperativo legal. E eu me lembro de um dado momento em que foi lançada a frente parlamentar em defesa do consumidor de energia elétrica. E aí estávamos todos nós lá, o Conselho de Consumidores foi convidado, nós fomos convidados, Dr. Romeu Rufino, e aí algum discurso para dizer assim, mas o consumidor cativo está sempre pagando a conta. E o Dr. Rufino foi feliz, ele falou assim, senhor parlamentar, todos que estão aqui, eram 198 que assinavam naquela frente parlamentar em defesa do consumidor de energia elétrica,
a ANEEL só faz cumprir o que essa casa legisla. Então, nós estamos novamente aqui cumprindo o que a casa legisla. Então, o nosso Conselho de Consumidor só traz duas observações em relação à proposta de regulamentação. Né? Em relação aos ativos, né? Por que que nós estamos olhando para um banco de preços quando a gente pode fazer essa aplicação e utilizar os dados contábeis da própria agência, que são fiscalizados por essa agência e fiscalizado por outros. Então, alguém aqui já tocou nesse assunto, então me parece que a gente está no radar. Não foi listado entre aqueles halls lá, qualquer cooperativa no Mato Grosso do Sul, mas a gente sabe que tem e a gente foi entender que é porque não passou por processo de revisão. Fica claro também na nota técnica que a subvenção será considerada como item econômico no processo da cooperativa, ficando definitivamente incorporada. Nossa interrogação é, mas é isso mesmo? Embora a ANEEL esteja só regulamentando o que está posto dentro da norma, será que não seria melhor um item financeiro a ser contabilizado a cada momento? Pergunta aí para o doutor Davi, para os técnicos lá da área. Sem demérito, a gente sabe que foi publicizado agora a nossa balança comercial. Eu represento a classe comercial e lá no meu estado, comércio, indústria e setor agrícola são muito unidos. Nós sabemos que quem puxa hoje o superávit da balança ou qualquer crescimento do PIB é o setor rural. Mas existe uma contramão aí, a gente precisa prestar atenção. Todos nós, não importa quem você seja, se é o consultor, todos nós pagamos essa conta. Então, assim, a tarifa é muito alta, né? E nós estamos vendo aí famílias, né, 14 milhões de desempregados, então um custo muito alto. Então, se puder mitigar o quanto mais, acho que é melhor para todos os consumidores de energia elétrica no país. Agradeço a oportunidade. Obrigado, Rosemary. Eu chamo na sequência o senhor Ayrton Narese Azolin, da Coprel. Bom, muito boa tarde a todos. Eu venho abordar um tema, embora não seja escopo dessa audiência pública diretamente, mas um tema de extrema relevância na vida das cooperativas, que é o banco de preços das permissionárias, mais especificamente o CISBASE, né, que trata a BRR. Embora não seja escopo, a gente sabe que é um dos parâmetros do cálculo adicional da receita requerida de parcela B da supridora, e onde os ativos são avaliados pelo CISBASE P. O que a gente tem visto, e já tinha comprovado isso lá nos estudos do ProRET 8.1, é que o banco de preços referenciais do submódulo 8.1 subavaliou os ativos das permissionárias, principalmente no que tange ativos de subestações de distribuição. Os preços referenciais, mesmo utilizando os índices das cestas de atualizações que compõem o ProRET, eles se apresentam ainda com valores muito aquém ao valor original contábil desses ativos junto às permissionárias. Aqui eu trago dados para demonstrar o impacto dessa avaliação, dessa subavaliação. Então, são dados da Coprel, com referência a junho de 2017, dos ativos de subestações. Aqui nós temos o valor original contábil em torno de 22 milhões, é o que representam as subestações, conexões em A3 e A2, representando em torno de 22 milhões. Se a gente atualizar, trouxer para valor presente, esses mesmos ativos representam aí na ordem de 27 milhões.
Por outro lado, se a gente utilizar a metodologia do submódulo 8.1, utilizando os critérios estabelecidos, a gente observa um valor do VNR praticamente a metade do valor original contábil corrigido. Esse valor, mesmo atualizado com os índices de correção, então, são muito inferiores ao que efetivamente é aplicado, o que é investido pelas distribuidoras. Então, em relação ao VOC, puramente o VOC, fica em torno de 31% inferior o VNR. Se utilizarmos ainda o VOC mais IPCA, essa relação fica na ordem de 44% a menos nesses ativos. Aqui, só para exemplificar, eu trouxe como que é tratado, por exemplo, o módulo de infraestrutura geral pelo PRORET 8.1, onde contempla, eu destaquei alguns, mas dentro dos itens que compõem o módulo de infraestrutura, cercas, muros, terraplanagem, drenagem, malha de terra, sistema de serviços auxiliares, edificações, sistema de telecom, sistema de proteção, controle e supervisão, tudo isso aqui está englobando um módulo de infraestrutura geral. Dentro do SISBASE, esse módulo de infraestrutura geral para uma subestação de pequeno porte, que é representada por um único transformador, que é o caso aqui ilustrado, está sendo remunerado esse ativo em R$ 538 mil. Então, se a gente considerar, esse aqui é um padrão de subestações, é uma subestação da Coprel, ela é muito similar às subestações das permissionárias, são subestações completas, módulos de entrada e linha, conexão de transformador, posicionamento para subestações móveis, comutador de tensão, ela é toda telecomandada, com sistema de supervisão e telecomando robusto, sistemas de circuitos fechados de televisão para teleoperar essas subestações. Aqui dá para dar uma dimensão, que só o sistema de supervisão de uma subestação dessas é superior ao valor que a ANEEL está considerando, que o módulo PRORET 8.1 está considerando para todo o módulo de infraestrutura geral. Então, isso reflete o quão subavaliado está esse ativo das permissionárias. Então, fica notório, e a consequência, o desestímulo para novos investimentos em subestações, considerando a vigência dessa metodologia, a migração no suprimento de energia para níveis de tensão superiores, para minimizar os efeitos da perda dos descontos, acaba sendo prejudicada. Na Coprel, 55% do mercado já é atendido por subestações próprias. É um contrassenso, né? 55% do mercado atendido por subestações, sendo que esses mesmos ativos estão 40% subavaliados. Então, o que a gente propõe é excluir do banco de preços referenciais os ativos de subestações, nesse primeiro momento, passando a adotar valores reais da cooperativa permissionária com as devidas atualizações. Então, a gente sabe da dificuldade de se montar um banco de preços. Então, num primeiro momento, se exclui pelo menos os ativos de subestações do módulo de preços referenciais, considera esses ativos os reais da concessionária e abre-se espaço num momento próximo para discutir o banco de preços como um todo. Então, essa é a minha contribuição. Obrigado. Obrigado. Chamo, na sequência, o senhor Itamar José, da Cebra Norte. Inicialmente, eu gostaria de dizer o seguinte. No setor elétrico brasileiro, as cooperativas permissionárias, em questão de qualidade, são gigantescas. Embora eu seja cooperativista, sou suspeito de dizer isso, mas existem números que comprovam isso. Por outro lado, quantitativamente, são bem pequenas. São bem pequenas mesmo. E eu estou dizendo isso para agradecer à agência, né, por abrir essa audiência pública, um prazo, inclusive, suficiente, a princípio, né, pensei como suficiente para podermos fazer as contribuições, e também por essa reunião presencial. Quero agradecer ao diretor Romeu, que na reunião da diretoria que aprovou essa audiência, ele sugeriu essa reunião, e o nosso diretor Ju Rosa imediatamente
concordou, apoiou. Então, desde já, nosso muito obrigado. A Cebra Norte, aqui tem uma foto de cabo, são os meus colegas lá da... Meus colegas da Cebra Norte fazendo um curso de trabalho em alturas. Segurança para nós lá é tudo. E que nós queríamos contribuir. Opa! Nós gostaríamos de contribuir também, igual disse a Coprel e a Sertar, com respeito à subestação. Nós temos essa subestação lá na Cebra Norte, subestação de 138/13 kV. Ela, com ventilação forçada, chega a 52 MVA. Ela entrou em operação em dezembro de 2014. Cinco meses depois foi que eu entrei na Cebra Norte. É uma subestação moderna, telecomandada, automatizada. Nos dá muito orgulho. Esse daqui é o valor realizado lá em dezembro de 2014. Isso aqui é contábil. Quando eu cheguei na cooperativa em maio... Como eu vim de uma concessionária grande, a gente passou por... Fiquei lá muitos, muitos anos. Eu vi e acompanhei a construção de muitas subestações. Vou chutar aqui umas, no mínimo umas 30 subestações. E vi essa subestação e vi esse valor aqui, eu elogiei todo mundo. Esse valor está bem enxuto, tá? Não tem gordura nenhuma. Para uma subestação de 52 MVA, desse porte, é considerado de médio porte. E... Subestação moderna, esse valor tá ótimo, tá? Inclusive defensável, não tem gordura nenhuma aqui. No ProRet, eu calculei, cheguei nesse valor. Está certo que está com valores de setembro de 2011, mas se eu atualizasse, não ia chegar a metade do valor que foi realizado. Então, em suma, a conclusão é aqui, né? Deve-se corrigir e revisar o banco de preços referenciais do ProRet 8.1, no mínimo para subestações. Subestações, inclusive, existe um consenso, isso já foi dito pelo colega da Sertaja, né, também da Coprel, realmente existe um erro forte que precisa ser corrigido. Como eu tenho ainda um tempinho, gostaria de pontuar agora algumas coisas aqui para reflexão. Primeiro, a respeito da reavaliação regulatória compulsória. Na audiência do ano passado, audiência 62, que criou o ProRet 8.4, quem aderiu ao ProRet 8.4 não precisava mais apresentar o laudo de ativos. E a expectativa, até antes do ProRet 8.4, é que apresentássemos o laudo de ativos, e isso serviria, inclusive, para a gente revisar a nossa reavaliação regulatória compulsória. Isso acabou ficando despercebido, inclusive por todos, pela agência, pelas cooperativas... Bem, em suma, o que eu gostaria de pedir aqui é que se pegasse agora, se corrigisse isso que passou desapercebido lá na audiência 62, então, para não passar desapercebido agora, pega-se esse processo, encaminha esse processo para a SFF e pede para a SFF fazer um estudo de impacto regulatório, se for o caso, até uma nota técnica a respeito desse assunto, e colocar essa nota técnica na audiência pública 35. Inclusive, o ideal que eu gostaria, todo mundo gostaria, que fizesse isso o mais rápido possível, para que a gente pudesse analisar e ainda fazer contribuições a respeito disso. Doutor Rosa, eu tenho mais alguns pontos aqui para reflexão, mas o tempo não permite, então já queria pedir desde já que, se houver tempo, se o senhor permitir, eu voltasse à tribuna, tá, no final. Tá, muito obrigado a todos. Obrigado, Itamar. Eu chamo na sequência o senhor Odílio Lobo, da... Oi? Ah, já saiu? Bom, de fato, pelo que tem inscrito na minha lista aqui, se não tiver nenhuma atualização, era que eu tinha, em princípio, relacionado para fazer manifestação. Eu deixo, se quem quiser fazer mais alguma manifestação, mesmo que não esteja inscrito, ou quem já se inscreveu, pode retornar para fazer mais alguma consideração, não tem problema nenhum. Eu só havia pedido aquela hora, eu até peço desculpa a ele, porque nós queríamos manter o tempo
para dar oportunidade, porque como tinha bastante gente, as pessoas poderiam se motivar ao longo do tempo e se inscreverem, né? E aí poderia cercear algum ou outro de fazer uma manifestação. Mas como nós temos tempo ainda, pode-se tá franqueada a palavra sem problema nenhum. Tá? Fica à vontade. Então tá, pode. Fique à vontade. Bem, agora são alguns pontos para reflexão. Inclusive, reflexão da agência e também das cooperativas. Primeiramente, despacho 100.851. Então, foi uma decisão monocrática do diretor Romeu, autorizando a Superintendência de Gestão Tarifária a processar os reajustes tarifários de acordo com o que está em audiência pública. Não vou usar. Obrigado. Tá, então, eu vejo aí um perigo muito grande. Tá? Eu gostaria de pedir que isso só acontecesse se houvesse comum acordo com as permissionárias. Então, em outras palavras, o que acontece? Grande parte, muitas cooperativas vão ter o reajuste agora em setembro. Aniversário é 30 de setembro, inclusive a minha cooperativa. Até lá, não vai ser possível processar o reajuste de acordo com uma norma já homologada, definida, de acordo com a norma já publicada. Isso não vai ser possível. Do jeito que está, a SGT ela pode definir o reajuste com base na nota técnica 178. Gostaríamos de poder participar nisso. Se Sebranorte entender que é melhor aguardarmos a definição da normativa definitiva, então aplica-se o regramento atual e depois, em 2000 e no próximo reajuste, aplica-se o novo regramento. Então, é uma coisa que eu gostaria de colocar para a agência e também para todos os colegas refletirem nisso. Eu penso assim, é igual uma intervenção cirúrgica, né? O cirurgião ele quer aplicar um método cirúrgico novo, que não é convencional. Ele quer, porque quer fazer isso, e fala para o paciente: oh, paciente, se não ficar bom, depois a gente faz uma outra cirurgia. Tá? Eu acho que se o paciente aceitar, tudo bem, mas tem que se respeitar a autonomia do paciente. Então, nesse caso, eu peço que se verifique com a permissionária o que ela pensa a respeito disso. Tá? Se for o caso, talvez seja melhor aplicar o regramento atual. Tá? Um outro ponto, pela lei 13.360, o cálculo da subvenção ocorre nas revisões. Na revisão da supridora. Então, de 4 em 4 anos. Hoje pela manhã, na audiência pública que aconteceu, eu vi pela transmissão pela internet, alguém lembrou umas palavras que foram atribuídas ao ex-ministro Pedro Malan, né? Eu anotei: no Brasil até o passado é imprevisível. Então, onde que eu quero chegar com isso? Se faz a revisão, calcula-se a subvenção hoje, 4 anos para coisa dar errada é muito tempo e dá para dar muita coisa errada. Se criar um mecanismo de se corrigir algum fator do cálculo, não o cálculo. O cálculo tem que se preservar até para respeitar o comando legal da Lei 13.360. Mas agora precisamos criar um mecanismo para que, se acontecer algum fato relevante que prejudique o equilíbrio financeiro da cooperativa e que isso venha impactar no resultado do cálculo, isso seja corrigido no reajuste. Isso a pedido da permissionária e, excepcionalmente, lógico, não queremos que a cooperativa chegue na época do reajuste e peça um novo cálculo, faça tudo. Não, a ideia não é essa. Mas se acontecer algum fato relevante, o que pode ser esse fato relevante? Um problema no mercado.
talvez se perder um grande consumidor. E as cooperativas, por serem pequenas, às vezes um consumidor grande já bagunça tudo. Já vai ter um impacto muito forte, compromete o equilíbrio econômico-financeiro. Inclusive, até pelo contrato de permissão, tem que se prever isso para se manter o equilíbrio financeiro. Tá? E outra coisa que eu queria pontuar, que foi tratado aqui, é a respeito da reduzida carga de... a reduzida densidade de carga, né? Então, está se usando um critério, megawatt-horas por quilômetro de extensão de rede, mas precisamos nós, cooperativas, estudarmos melhor isso, verificarmos se não deveríamos incluir, talvez, o número de consumidores, o perímetro urbano e rural, ponderar, né? Porque muitas vezes o urbano, né, tem características diferentes do rural e vice-versa. Ponderar as características geográficas também, da cooperativa, tá? Então são essas as ponderações, né, que eu gostaria de ter coloquei e agradeço pelo tempo. Obrigado mais uma vez, Itamar. Pois não. Na verdade, eu queria ceder o meu tempo para o meu colega e eu até terminei um pouquinho antes, né? Mas eu acabei esquecendo de comentar. Nessa oportunidade desse trabalho, a gente tentou, né, com o tempo, fazer uma simulação geral de todas as permissionárias. Então, mesmo até para aquelas que em 2018, a gente fez ensaios até para essas mesmas de 2018, com base em algumas premissas. Então, o que eu queria trazer aqui para vocês é que, com esses ensaios, a gente verificou que se cumpre, sim, o que está na Lei 13.360, que o valor vai ficar muito, mesmo com esses ajustes que nós estamos sugerindo, ele ainda fica bem menor do que os subsídios anteriores das cooperativas, né, que eram dados às cooperativas. Então, o impacto na CDE, porque eu acho que isso é uma preocupação e deve ser sempre uma preocupação, é uma preocupação do próprio associado, porque ele também vai pagar isso. Então, de não fazer nada demasiado, mas sim aquele justo, porque, de certa maneira, se essa permissionária fosse incorporada à sua supridora, teria um aumento de custo, e a supridora viria, sim, bater na ANEEL e dizer, com esse custo que está aqui, regulatório, eu não consigo atender essa área. Então, com certeza, eles iriam fazer isso. Então, é justo, né, que se faça, que se tente repassar exatamente para o cálculo da subvenção os pontos, o que a gente apontou, que a gente julga que é importante para a saúde das permissionárias. Tá? E que também não vai afetar, sim, vai reduzir, sim, o que estava, a gente fez até alguma comparação com o que tinha em 2015, de subsídios, e o valor é bem mais baixo, mesmo com os ajustes. Tá? Obrigado, senhora Yara. Mais alguém gostaria de pronunciar? Davi, tem algum ponto que gostaria de colocar? Fique à vontade. Só duas coisas me chamaram, quer dizer, as contribuições foram todas boas, serão analisadas devidamente, principalmente as de caráter mais técnico, né? Dois pontos me chamaram a atenção. Primeiro, a contribuição da Adriana, se não me engano, que era o nome da moça, da consultora jurídica da Sugip, que ela cita lá o inciso 13 do artigo da 10.438, que permite dar subsídio para a cooperativa. Então, a leitura que ela fez era assim, falando em termos de português, né? Permite dar subsídio para cooperativa, concessionária e permissionária. A Jurosa está me mostrando aqui o que diz aqui o parágrafo 4º da 13.360. Ele fala o seguinte: a subvenção... Não é esse. Aqui o inciso...
Na 10.438, inciso 13, ele fala: prover recursos para compensar o impacto tarifário da reduzida densidade de carga do mercado das cooperativas de eletrificação rural, concessionárias ou permissionárias em relação à principal concessionária de distribuição supridora na forma definida pela ANEEL. A forma que ela leu é como se estivesse encadeado, né? Cooperativa de eletrificação rural, concessionária ou permissionária, parece que são os três, né? Mas é porque isso aqui é uma qualificação da cooperativa, seja ela concessionária ou permissionária, e não dizer que vai dar para cooperativa, até porque cooperativa, na verdade, não é um ente regulado, né? A cooperativa, se fosse com a leitura que ela está dizendo, seria um consumidor do grupo A ainda não regularizado, no nosso entendimento. Então, assim, a leitura que ela fez foi um pouco mais permissiva, mas eu acho que seria a qualificação que eu entendo que a lei quis fazer, para a cooperativa, seja ela concessionária ou permissionária. Então, esse seria um ponto da contribuição. O outro é o... Você é o Itamar, né? Então, o Itamar estava comentando sobre a não aplicação, porque quando a diretoria deliberou sobre a abertura da audiência pública, simultaneamente saiu um despacho autorizando a SGT a incluir no cálculo já a subvenção. E o que o Itamar está sugerindo é que isso seja de comum acordo com a cooperativa permissionária ou concessionária na hora de fazer o reajuste tarifário. E aí você faz uma comparação de alguém que vai passar por uma cirurgia experimental, né? E que aí ele precisa de autorização dele para saber se ele quer se submeter ou não àquela cirurgia. A figura é boa, né? Mas, assim, a regra vigente é retirar o desconto, né? Assim, o que vinha delimitado pelo decreto, que falava do desconto na compra de energia, era a partir da segunda revisão tarifária retirar o desconto a razão de 25% a ONU. É isso que você está querendo. Então, retire o desconto, mas não mexa na subvenção. Bom, tá bem. Eu ia fazer uma brincadeira que era assim, alguém que diz o seguinte: olha, eu vou amputar a tua perna. Se você quiser, eu posso fazer uma cirurgia para tentar não amputar, mas não é isso não, né? Obrigado, gente. Bom, eu vou fazer uns pequenos comentários a respeito dessa que o Manuel colocou lá da permissionária de Resende. Vamos dar uma olhada o que aconteceu, se realmente é, né, que é o caso de Resende, se não me engano, ela é pela antiga mesmo, Sérgio, né? Depois Ampla e agora é Neo Rio. Na verdade, então vamos dar uma olhada. Ele falou que ela não está sendo considerada. Vamos ver o que aconteceu, se não era para estar considerada mesmo nesse momento. Só não consta na nota técnica. Só não consta na nota técnica? Tá, ok. Da mesma forma, aquela questão da senhora, da diretora Adriana, né? Eu também faço a mesma leitura que o Davi, né, nesse ponto. Entendo que, de fato, algumas pequenas distribuidoras, elas sofrem com um mercado pouco denso, infelizmente o ganho de escala para eles é quase mais ou menos que nem uma permissionária, né? Em alguns casos, o caso da Sugipe é um deles, algumas outras pequenas que tem em Santa Catarina não, porque às vezes é uma cidade só, né? Então ela tem uma densidade de carga bastante razoável, mas eu acho que nesse caso, lógico, vamos analisar com o pedido dela e vamos fazer uma resposta oficial sobre isso. Eu fiquei preocupado sobre a questão do banco de preços, que mais do que três pessoas falaram sobre o banco de preços, principalmente sobre subestações, e tive a grata surpresa de verificar aqui por fotos, né, que não deixam ninguém mentir, a qualidade tanto de construção como de conservação das cooperativas. Isso mostra que elas têm um cuidado com seus ativos. E as cooperativas, isso eu que acompanho a cooperativa desde 98, desde quando entrei aqui, né, Jean? Quando começamos a mexer com a questão de delimitar as poligonais,
e a gente sempre observou o cuidado e aquilo que ele colocou muito com propriedade, que o Conselho de Consumidores de uma cooperativa são todos associados, então é muito maior, e a Assembleia das Cooperativas realmente fazem um papel importante e cobram muito bem isso. E por isso que tem essa qualidade, por isso que tem esse índice de satisfação bastante elevado, quem dera que as outras distribuidoras também não tivessem, não fossem em forma cooperativa e participassem. Talvez nós tivéssemos um índice de satisfação muito maior no país, das distribuidoras também. Né? Eu acho que um grande ponto e o ganho em qualquer situação é capacitação. Né? Eu tenho sempre falado que a questão dos conselhos de consumidores, eles estão cada vez se capacitando mais e por isso o resultado é visível nas contribuições, na hora da abordagem. Eles sabem o que estão falando, eles sabem o que perguntar e o que sugerir. Da mesma forma, hoje as permissionárias e as cooperativas estão fazendo, estão contratando consultoras, estão capacitando suas equipes, e isso faz com que nós tenhamos baixo índice de acidente e alto índice de satisfação dos consumidores e até dos seus funcionários. Isso para a agência é o que nós buscamos, né? O que nós sempre temos orientado as empresas, é uma preocupação muito grande sobre segurança, ainda mais em áreas que nem sempre são muito fáceis de serem alcançadas. Né? Na questão do que o senhor Itamar colocou, eu também comungo com o Davi, o que ele colocou, né, a respeito. A preocupação nossa, quando o decreto saiu, é que ele falava que a gente tinha que regulamentar, mas ele não falava que durante o período não era para ter o desconto. Então, a preocupação nossa, você faz o desconto, aumenta o valor da tarifa, depois você faz a consideração, baixa o valor da tarifa. Então, aquela preocupação daquele tal do dente de serra, né? Então, isso é péssimo. Nós tivemos no passado, 2015, 2016, aquele subiu um monte a tarifa, depois desceu outro tanto. Isso para o consumidor é ruim, parece, olha, o que estão fazendo, o que está acontecendo, que uma hora sobe, outra hora... Não que não é bom quando desce a tarifa, mas subir muito e descer muito sempre é um susto, né? Eu preocupação, e é por isso que a ANEEL, né, nós tentamos já implantar de imediato, justamente para que a gente pudesse tentar deixar mais ou menos ela estável, né, ou com oscilações bem mais abrandadas. Mas vamos avaliar com certeza, né, o que for melhor, que vocês entenderem que é melhor, ainda mais que o regulamento não está aprovado ainda. Né? Vamos fazer análise, não tem problema nenhum. A preocupação quanto a erro, né, eu estava até preocupado, fiz questão de perguntar ao Davi, não tem esse problema. Se é erro, nós corrigimos automaticamente, não se preocupe quanto a isso. Se for uma interpretação de metodologia, aí nós temos que avaliar. Mas erro, temos que corrigir de imediato, e isso a gente faz mesmo. Né? Eu acho que esse ponto que foi colocado dentro da Lei 13.360, que é uma lei que colocou um monte de coisa, né? Ela vai dar um pouquinho mais de estabilidade. Essa questão de subsídio nunca é bom. Eu particularmente, acho que o subsídio é uma política de governo, não pode ser uma política do setor elétrico, né? Então, eu tenho colocado que não deveria ser os consumidores pagarem subsídio, né? Os consumidores de energia elétrica, e sim o contribuinte brasileiro. Eu, como consumidor, não concordo, mas eu, como contribuinte, eu concordo desde que seja como contribuinte, né? Porque você repassa tanto luz para todos, né? Todo tipo de subsídio para irrigante, isso é política de governo, né? Então, é ideal que fosse fora da CDE, com aporte específico do governo federal para esse fim, né? Que eu acho que o fim é nobre, eu não sou contra o subsídio, eu sou contra a fonte pagadora, apenas que eu acho que ela está distorcida, né? Então, não é o... Mas, enfim, nós já colocamos isso ao governo, fomos vencidos, né? Mas a gente continua sempre preocupado com isso daí, porque eu acho que isso encarece um pouco mais as contas e as tarifas de energia elétrica, que não são baratas na sua maioria. Ainda mais para o consumidor cativo, como foi bem dito aqui, que sempre está pagando, em última instância, a conta. E o consumidor cativo somos todos nós, em última instância, né? Temos nossas residências.
Mas eu gostaria principalmente de agradecer, né, a vinda de todos, né? Eu sei que a maioria vem de longe. Para nós sempre é um prazer recebê-los aqui, pessoal bastante antigo já que labuta nessa área de cooperativismo, e deixar aqui mais uma vez as nossas portas abertas para que a gente possa continuar esse diálogo e outros que virão com certeza. Então, eu feito isso, eu vou proceder ao encerramento da audiência pública, e só lembrando que os documentos entregues hoje ou que serão entregues posteriormente à ANEEL, por meio eletrônico ou via correio, serão analisados pela agência, sem exceção, e o prazo para a contribuição dessa audiência segue até o dia 14 de agosto. Nós alteramos essa questão de audiência pública, principalmente tenta trazê-la mais próximo da deliberação para dar mais tempo para o período de contribuição. Como nós aumentamos na maioria das audiências públicas para 45 dias, naquelas que forem necessárias, né? A gente procura fazer, quando tiver uma presencial, mais próximo da deliberação, e deixar um prazo maior para que tenha as contribuições e as pessoas possam analisar com mais tranquilidade. Então, mais outras informações estão disponíveis no site da ANEEL, na área de participação pública. E agradecemos, então, a presença dos senhores e senhores que contribuíram nesse processo decisório, agregando informações e visões que certamente irão aprimorar nossos regulamentos. Muito obrigado a todos e tenham um bom dia. Claro, vamos, sobe aqui.